Boa tarde, gente. Está começando mais uma palestra do último dia do evento CICE 2020. Quero agradecer a todos que já estão aqui com a gente. Mande para os seus amigos. A palestra se chama Indústria 4.0, com palestrante Guilherme Almeida. Vamos passar agora um vídeo do NAC, Núcleo de Apoio à Cultura, lá do IF Pojuca. Já agradecendo aos meninos por esses vídeos maravilhosos. Seu olho despencou de mim, não reconheço a tua voz. Não sei mais te chamar de amor, não ouviram falar de nós. A gente se esqueceu, amor, certeza não existe mais. E a pressa que você deixou, não veio nem em direção. Parece que o tempo todo a gente nem percebeu que aqui não dava pena. Que tua marra no meu peito não se deu. Tive escapar das minhas mãos. Eu te busquei, mas não vi teu rosto. Eu te busquei, mas não vi teu rosto. Ausência quer me sufocar. Saudade é privilégio teu. Eu canto pra aliviar o pranto que ameaça. Difícil saber que tu não há. Enquanto algum eu posso ver, nem telhado, nem sala de estar. Rodei tudo, não achei você. Parece que o tempo todo a gente nem percebeu que aqui não dava perna. Que tua marra no meu peito não se deu. Tive escapar das minhas mãos. Eu te busquei, mas não vi teu rosto. Eu te busquei, mas não vi teu rosto. Essa foi a apresentação do NAC. Agradecer mais uma vez aos meninos, voz linda dessa menina linda. Agora eu vou passar a palavra para o Guilherme. Ele vai fazer a apresentação da Indústria 4.0. Oi, Guilherme, boa tarde. Boa tarde, Natália. Tudo bem? Tudo tranquilo. Uma boa palestra a todos e fica ao seu comando, Guilherme. Certinho. Pessoal, vou compartilhar minha tela aqui. Vou me apresentando e vou compartilhar minha tela para vocês já começarem a ver aí.
Natália, tá dando para ver aí que eu não consigo visualizar aqui, porque entrou no modo apresentação. Tá Tranquilo, dando. tá tranquilo. Certo. Pessoal, antes de eu começar, eu gostaria de me apresentar, né? Meu nome é Guilherme, eu faço parte da Exo Tecnologia, que é uma empresa aqui do sul de Minas Gerais. Eu estou na Exo tem mais ou menos um ano e meio, e dentro da empresa eu trabalho. Exclusivamente trabalhando com um software que chama Automation Studio. O Automation Studio ele é um software de educacional que permite que você desenvolva simulações didáticas, né? Você consegue fazer vários tipos de simulação e permite também a criação de gêmeos digitais, que é o que a gente vai conversar aí um pouquinho hoje. Vou falar um pouquinho para vocês sobre o que seria o gêmeo digital e falar também um pouquinho sobre alguns tipos de vou fazer algumas demonstrações para vocês conhecerem um pouquinho melhor essa tecnologia aí da Indústria 4.0. Eu sou formado em engenharia de controle e automação, então algumas coisas que eu vou falar aqui são mais focadas para esse lado, mas o software que eu vou mostrar depois para vocês não se limita exclusivamente a essa parte de automação. Ele trabalha várias áreas, trabalha a parte de mecânica, de elétrica, então ele é um software bem completo. Antes da gente entrar no assunto de gêmeo digital, né, eu gostaria de fazer essa pergunta, né? Todo mundo ouve muito falar sobre Indústria 4.0, mas nem todo mundo sabe o que é Indústria 4.0, né? Então, antes da gente começar a falar mais especificamente sobre gêmeo digital, queria falar um pouquinho sobre a indústria 4.0, o que é a indústria 4.0? Então, antes de eu começar a falar, antes de eu chegar no ponto da indústria 4.0, é legal também a gente ter um pouco do contexto histórico, né? Então, se a gente for observar a linha do tempo aqui, no século XVIII, a gente teve a produção marcada pela mecanização dos processos, né? Tudo isso se deu por conta das máquinas a vapor, que foram um grande advento do século XVIII, que favoreciam a produção. Com mais velocidade, né? Não somente dependendo da mão humana. As máquinas já começaram a entrar a fazer parte dos processos industriais. Já no século XIX, a gente teve o advento da eletricidade, né? Então a eletricidade veio para ajudar ainda mais os processos que já existiam, né? Os processos que já eram um pouco mecânicos. Com isso surgiram as primeiras produções em massa, né? Por conta da eletricidade, que ela dava um ganho muito mais de produção para o pessoal. Já no século XX, que a gente está ali fala 1969, mas a gente ainda tem muito disso nas indústrias hoje, a gente teve a produção automatizada, né? Então a gente tinha bastante, já começou a ver robôs, né? Já começaram a existir os robôs, os processos automatizados, trabalhando sozinho. Só que ele ainda. Ele já deu um ganho muito maior, né, de velocidade muito maior para os processos, só que ainda faltava bastante para chegar na indústria 4.0. A indústria 4.0, que a gente pode ver nos dias de hoje, né, com mais frequência, ela é marcada pela produção inteligente. Então, o que que seria essa produção inteligente? Se a gente observar esse processo aqui onde tem um robô, a gente pode parar para pensar, né, ah, mas robô tem nas indústrias até hoje, esteira também. Só que o que que acontece? Na terceira revolução industrial, a gente poderia ter esse robô aqui, mas ele estava trabalhando sozinho. Então, ele era um robô que pegava uma peça e mandava uma peça para lá, pegava e levava. Só que o que que acontece? Se acontecesse um problema na esteira, ou se parasse de chegar produto para ele passar para o próximo processo, ele continuava trabalhando. E, por exemplo, se a esteira parou, ele vai continuar mandando produto e vai dar algum problema lá na frente, né? Porque ele deveria ter parado. Já a Indústria 4.0, com a aplicação da IoT, da Big Cloud e de tudo mais, o seu robô ele consegue interagir com os outros processos, então está tudo interligado. Por exemplo, o seu robô ele nota que a sua esteira está parada, ele também para. Ou, por exemplo, ele nota que a sua esteira está conseguindo trabalhar de uma maneira boa e você poderia aumentar a velocidade da esteira e do robô. Então, eles também conseguem fazer essa interação com o seu processo, aprender com o seu processo, e fazer com que o seu processo fique mais rápido. Então, isso é a grande diferença, né? Ele é marcado pela conexão dos componentes, né? Por exemplo, o seu robô está comunicando com uma máquina de solda, está comunicando com outro robô, e todas essas informações você consegue, por exemplo, checar elas através da nuvem, né?
Então, ele é marcado em grande parte pela integração, né? Já aqui a gente consegue ver os 9 pilares da indústria 4.0, né? A indústria 4.0 ela é marcada por esses 9 pilares, que são a base fundamental, assim, de uma indústria 4.0. Então, a gente tem robô autônomo, simulações, que são marcadas pelos gêmeos digitais, né? Que vai ser o que a gente vai comentar mais para frente. A gente tem a parte de integração de sistemas, né? Então, por exemplo, chega um pedido lá na fábrica, todos os sistemas já dividem as demandas, né? Já fala o pessoal lá do estoque falando para separar as peças, ou talvez se for um processo totalmente automatizado com robótica e tudo mais, os próprios robôs já separam os materiais, já um outro processo já envia dado para um outro sistema falando para ele gerar as notas fiscais, e por aí vai. Todos os sistemas estão conectados, né? E tudo isso vai se comunicando e faz o processo praticamente automático, sem que precise da intervenção humana, né? E a grande vantagem é a confiabilidade, né? Porque como é um processo robótico fazendo, né? Ele é muito mais inteligente. Não muito mais inteligente, a gente também é muito inteligente, mas ele consegue fazer de uma forma repetitiva, mais confiável. A gente também tem a parte da internet das coisas, né? Que seria, por exemplo, os sensores que a gente vai ter lá e vai conseguir analisar os dados em tempo real. A gente, por exemplo, pode estar da nossa casa, esses dados dos sensores, né, podem ser enviados para vários lugares, né, inclusive aqui para fazer uma conexão, né, a gente tem um sensor lá que faz a contagem de peças e ele envia esses dados para a nuvem e através da sua casa você consegue saber em tempo real quantas peças você produziu. A gente também tem a parte de impressão 3D, que é manufatura aditiva, né, então, por exemplo, a gente não precisa mais de fazer moldes de processo, a gente tem a impressora 3D, que ela já molda do jeito que a gente quiser a peça. Então, isso daí também é uma grande diferença na indústria 4.0. A gente tem também aqui a parte de realidade aumentada. A parte de realidade aumentada, ela está um pouquinho equivocada aqui pelo seguinte. Existe uma diferença entre realidade aumentada e realidade virtual. Qual que seria a diferença, né? Realidade aumentada seria alguma coisa inserida no plano onde você está. Então, vamos imaginar o seguinte. Eu estou aqui agora, sentado na minha cadeira, eu posso pegar o meu celular e apontar para um marcador e na tela do meu celular eu vou ver algum objeto flutuando através da tela do meu celular que não existe aqui no plano físico. Já a realidade virtual, você coloca o óculos de realidade virtual, né, que é esse que está na foto, por isso que eu disse que tem um equívoco, que você vai imergir em uma outra realidade que não é a que você está. Então, essa é a diferença entre os dois, realidade aumentada e virtual. Nesse caso, o que faz mais sentido para a indústria 4.0 costuma ser a realidade aumentada, que seria você visualizar alguns objetos na tela do seu celular, né? Por exemplo, imagina que você está lá na fábrica, você está andando lá, e aí você aponta o seu celular para o motor, aí o seu celular faz reconhecimento do motor, identifica qual que ele é, e aí na tela do seu celular ele já indica os dados do motor, qual que é como que ele está operando, né, a temperatura do motor e dados desse tipo. Então, tudo isso é muito legal. E também tem o Big Data, né? O Big Data seria, por exemplo, imagina que você está produzindo, você tem uma empresa que produz camisa vermelha. E através do Big Data, né, você consegue coletar dados da internet, você vai lá e consegue fazer uma peneiração, né, uma peneira nas redes sociais, e ver que, por exemplo, o pessoal está preferindo camiseta amarela ao invés de vermelha. O seu processo já consegue buscar esses dados na internet, já consegue interagir com eles. Como que eu posso dizer? Ele já assimila esses dados, né, e fala, olha, acho melhor a gente parar de produzir camiseta vermelha e vamos começar a produzir camiseta amarela, porque o pessoal está preferindo mais camiseta amarela. Então, ele já consegue coletar esses dados da internet e automaticamente adaptar a sua linha de produção, né? E eu pulei aqui, ó, a cibersegurança, porque eu acho que ela é o que fecha esse círculozinho aí, né? Porque não adianta nada a gente ter uma indústria totalmente automatizada se a gente não tem a segurança de rede, né? Que é a cibersegurança. É muito simples um cara ir lá e roubar todos os seus dados, né? Os dados da sua empresa, coisas desse tipo, e divulgar na internet ou alguma coisa desse tipo. Então, é importante que, acima de tudo, a gente tem uma segurança de rede bem integrada no nosso processo.
E como eu já falei, o grande diferencial da Indústria 4.0 é a questão da integração, né? Se a gente não tem uma integração, ele interage tudo, né? Então, você tem um sistema complexo. Complexo sem ser complicado, né? São duas coisas diferentes. Você tem várias ramificações, que é um negócio muito grande, que se você for parar para pensar, tudo faz sentido, mas não é um negócio complicado. Então, isso é muito interessante. Agora, falando um pouco dos impactos da Indústria 4.0, né? Se a gente observar essa imagem aqui, essa imagem é bem legal, que, por exemplo, se a gente parar para pensar, né, e parar para lembrar, eu acredito que muitos de vocês já tenham visto algum desses celulares aqui. Por exemplo, aqui na década de 2000, aqui, eu também não lembro, não. Eu lembro depois. Mas, por exemplo, eu lembro do V3, eu lembro do iPhone 3, iPhone 4, Samsung Galaxy, que eu já tive um, né? E se a gente parar para pensar, até 2011, mais ou menos, que a gente não tinha tanto esse advento da Indústria 4.0, a gente não tinha tanta opção de escolha de objetos, né? De smartphones e de opções tecnológicas. A gente tinha aquilo e era aquilo que a gente ia escolher. Agora, depois de 2011, né, que foi o marco aí onde começou mesmo, se deu início à Indústria 4.0, a gente vai numa loja de capinha de celular e a gente tem uma infinidade de capinhas, né? A gente fica até difícil saber onde está qual capinha, né? A gente vai procurar uma capinha de um celular, tem mil opções de capinha. Ou seja, a gente tem muito celular. E isso só mostra o quanto que o ciclo de vida dos objetos tecnológicos, né, dos celulares, televisões e por aí vai, reduziram, né? E tá aí um dado, né? Um dado que eu peguei em uma pesquisa da Siemens, onde diz que 25%, o ciclo de vida dos produtos, né, reduziram em cerca de 25%. Se a gente parar para pensar, faz muito sentido, né? Porque, por exemplo, a gente vai pensar no iPhone. O iPhone, todo ano, lança iPhone. E todo mundo quer o mais novo. Então, a gente só vai vendo o quanto que os produtos estão se tornando substituíveis, né? E aí que entra, né? O gêmeo digital. O gêmeo digital, ele vem para ajudar com isso daí, né? Ajudar as empresas a lançarem produtos com mais velocidade. Porque antes você podia levar 1, 2 anos para desenvolver um produto, né? Trabalhar em pesquisa e tudo mais para lançar esse produto. Agora, por exemplo, imagina, se você passar 6 meses para lançar um produto, pode ser que outra empresa já lançou antes e você já perdeu o mercado todo, entendeu? Então, o gêmeo digital vem para ajudar basicamente nessa falha aí. Aí vem a dúvida, né? Mas qual a diferença de simulação e de gêmeo digital? Porque, querendo ou não, os dois se parecem bastante, né? Então, eu gosto de mostrar bastante essa imagem aqui, ó. Essa imagem aqui é um gêmeo digital que a gente desenvolveu lá na Exito. Se a gente observar, do nosso lado esquerdo aqui, ó, a gente tem um processo real. Esse processo real, ele é um processo de separação de peças. E aqui ele separa peças conforme o desenho. Se a gente observar aqui, ó, não sei se vocês estão vendo meu mouse, mas a gente tem um robozinho, aqui onde tem essa etiquetinha amarela, é um robô. Ele é um robô educacional, e esse robô ele tem uma ferramenta de gravação a laser. Quando a minha peça vem aqui nessa minha esteira aqui que tem aqui do lado, ó, ele para aqui e faz uma gravação de desenho. Aqui não dá para ver, mas depois eu vou mostrar o exemplo para vocês, a demonstração. Tem um desenho aqui. E quando ele vai passar aqui, ó, eu já selecionei uma peça através do software, aqui do software daqui, do simulado, né? E ele pega e envia, e ele faz o desenho que eu escolhi nesse software aqui, em cima da pecinha. Então, ele faz a pausa aqui, faz a gravação do desenho, depois ele vem e é separado aqui conforme o desenho. Então, aqui nessa primeira rampa, ele separa as peças triangulares, né, com desenho de triângulo aqui em cima. A segunda, ele separa as peças com quadrado. E na terceira, ele faz a separação das peças com estrela. Então, isso aí é muito interessante, né? E o mais legal do gêmeo digital, né, que é o que está aqui do lado, é que os dois trabalham em conjunto. Então, por exemplo, todos os sensores que estão atuando aqui, eles também estão atuando aqui no meu simulador. Então, ele sabe quando o meu sensor caiu, ele sabe qual que é a hora para o meu pistão avançar.
Então, tudo isso é muito interessante, né? Os dois sistemas estão interligados. Então, a principal diferença entre o GM digital e a simulação convencional é a questão da robustez. Eu posso alimentar o meu GM digital com dados reais, né? Então, eu posso, por exemplo, utilizar vários sensores reais em uma aplicação simulada. E assim por diante. Mais para frente, eu vou fazer uma demonstração e eu vou mostrar o que seria esse exemplo aí para vocês. E quais são as vantagens, né? Eu vou falar um pouquinho de cada vantagem na utilização do GM digital, né? Então, a gente pode reproduzir um sistema. O que seria reproduzir um sistema? A gente pode pegar um banco de dados já existente, né? Então, a gente já sabe, por exemplo, quanto que a gente quer produzir e tudo mais, e desenvolver um GM digital sem nem ter comprado vamos imaginar que eu vou começar uma indústria do zero. Eu nem construí a minha indústria, e eu já tenho o GM digital de todo o meu sistema, né? Então, eu faço toda a parametrização, configuro tudinho certinho no meu GM digital, vejo se ela vai operar tudo certinho. Depois que eu sei que ela vai operar certinho, aí eu vou lá, eu posso até comprar uma terra depois que eu já fiz o GM digital, né? Eu não comprei nada ainda, não sei nem qual vai ser o tamanho da minha empresa. Desenvolvo toda ela, depois que eu sei o tamanho, aí eu compro a terra para me desconstruir ela naquele lugar. Então, essa é uma das vantagens, né? A gente também pode relacionar, né? Então, vamos imaginar o seguinte. O GM digital, ele não se limita só a máquinas, né? Ele pode também englobar pessoas. Então, nesse processo aí na foto, né? A gente pode ver dois homens trabalhando. E aí, por exemplo, através do GM digital, eu vejo que só uma pessoa aqui nesse processo consegue fazer esse trabalho. Então, eu posso, por exemplo, tirar esse cara da direita aqui e colocar ele em outro processo aqui e deixar uma única pessoa para trabalhar aqui sozinho. Então, isso daí a gente consegue analisar também no GM digital. A gente também consegue analisar dados, né? Então, o que, que seria? Aquela imagem que eu mostrei lá do GM digital que eu desenvolvi, da esteira de separação, ela se assemelha um pouco a essa parte aqui de análise de dados. Então, por que, que ela se assemelha a isso daqui? Porque a gente tem um processo real e tem um processo simulado. E com base nos dados que a gente vai coletando no processo real, a gente pode, por exemplo, alterar alguma coisa que está acontecendo no processo com base nos dados simulados. Então, vamos imaginar o seguinte. A minha esteira, ela está conseguindo ir numa velocidade... Ela pode ir numa velocidade superior, porque o meu GM digital percebeu isso com os sensores que ele viu lá no sistema real. Então, ele já pode sugerir essas melhorias, né, essas mudanças. E, por exemplo, se eu tiver um machine learning lá, o meu processo já pode se adaptar, né? Então, o meu processo já pode aumentar a velocidade da esteira sem que eu precise ir lá e fale para ela, ó, aumenta a velocidade da esteira ou diminui a velocidade da esteira. O GM digital analisa e já faz as alterações necessárias, né? A gente também pode testar produtos, né? Que também é muito interessante. Nesse caso aqui, a gente tem uma imagem de uma moto, né? E aí, o que a gente pode fazer? A gente pode usar dados de um outro processo, né? De sensores, por exemplo. Aqui a gente pode pôr a moto simulada em um túnel de vento e fazer todos os testes necessários com ela para saber quais vão ser os resultados dela, né? Então, a gente pode, por exemplo, aqui a gente vê que esse componente aqui está bem vermelho, né? Essa bolha aqui. Então, o que a gente pode fazer? A gente pode alterar ela e verificar qual vai ser o comportamento de outros materiais no lugar desse material aqui que tá sofrendo bastante com o vento, né? Então, tudo isso a gente pode fazer. Uma coisa que é interessante também dessa parte de testar é a análise ergonômica das pessoas, né? Então, vamos imaginar o seguinte. Tem um cara lá na linha de produção que ele está trabalhando muito... aqui na minha região a gente fala arcado, que seria muito torto, né? Então, vamos imaginar que o cara ele tá trabalhando muito com a coluna muito... curvada, né? E a gente, através do GM digital, pode perceber que isso vai fazer mal para ele. Então, a gente pode sugerir mudanças nesse processo, né? Ou também o cara ele precisa levantar muito peso, a gente está percebendo isso. E o GM digital já pode sugerir essa mudança para a gente. A gente também tem essa parte de integração, que também é muito interessante, né? Então, o que seria essa integração? Vamos imaginar aqui eu acho que é uma indústria de leite, eu não sei. Mas vamos imaginar que a gente tem uma empresa de leite, uma indústria de leite, e ela produz 2.000 caixas hora. E a gente quer aumentar a velocidade dessa produção.
Então, se a gente for fazer uma alteração no processo real já, o que, que a gente pode fazer? A gente vai lá, está o processo lá produzindo 2.000 horas, a gente já tem entrega para fazer e tudo mais, e a gente chega lá para fazer essa alteração, essa modificação. Aí eu vou precisar desligar o sistema. Aí desliga o sistema, faz a alteração e vê se deu certo. Deu certo? Não deu. Então, vai ter que modificar de novo e ver qual que vai ser, o que, que vai ter que ficar modificando, né? Já com o GM Digital, não, ele facilita em relação a isso. Você pode, por exemplo, pegar esse sistema que já existe, desenvolver o GM Digital dele e desenvolver também a ampliação dele. Aí você faz toda a validação dele no campo virtual, com base nos sensores que você já tem, né, no seu processo real. E depois, deu certo? Deu. Agora a gente desmonta e faz as alterações que forem necessárias. Então, tudo isso aí melhora muito o processo, né, a velocidade com que você desenvolve as coisas. Agora, falando um pouco dos benefícios, né? Quais seriam os benefícios da gente fazer essas implementações com GM Digital? Então, primeiramente, a gente tem a redução de custos, né? Por que redução de custos? A gente vai deixar o processo muito mais rápido, né? Vai transformar um processo, o sistema vai ficar muito mais fluido, né? Porque a gente consegue fazer toda a análise do processo, deixar o processo mais otimizado. E quanto mais otimizado, mais a gente consegue vender, mais a gente consegue reduzir custo com, por exemplo, energia elétrica ou também com desperdícios, né, que a gente teria no processo. Então, tudo isso acaba resultando numa redução dos custos que a gente tem com produção. Outra grande vantagem que a gente tem é a eficiência nos processos internos da empresa, né, que foi aquilo que eu comentei. Se a gente planeja bem um GM digital, a gente consegue deixar os processos mais eficientes, né, e, por exemplo, consegue também deixar a gente consegue ter uma produção maior. Então, isso faz com que todos os nossos processos, nossas máquinas, né, se tornem mais eficientes, né, porque a gente vai operar elas de uma maneira que a gente vê que ela é satisfatória. Melhoria na qualidade dos produtos também, né, porque, por exemplo, se a gente está vendo no GM Digital lá que o processo não está montando uma caixa certinho, a gente consegue fazer todas as adaptações para que o nosso processo monte ela de maneira correta. Então, isso também é muito. Isso daí é uma das grandes vantagens da utilização do GM Digital. Previsão e correção de falhas de produtos e equipamentos. Uma coisa que é bem interessante, por exemplo, imagina que você tem a realidade aumentada. E aí, com base na realidade aumentada, né, você tem um GM Digital e tudo mais rodando, você tem vários sensores lá no seu motor e tudo mais que você pode visualizar lá. Você chega lá, o seu GM Digital comunicando com um aplicativo de realidade aumentada. Você chega lá com o seu celular, aponta para o seu motor e aí você verifica lá. Nossa, esse motor está muito quente. Ele não era para estar tão quente assim. Eu tenho um sensor lá, né? E aí ele já pode falar, olha, acho melhor você fazer uma pausa, né? Para que ele possa, para alguém possa verificar o porquê dele estar esquentando tanto. Se vai precisar de alguma manutenção. E depois disso você já consegue aí, ó, a previsão e a correção de falhas, né? Então tudo isso daí também é muito legal. Você também tem a diminuição do tempo de produção, né, dos produtos, porque como seu produto, a sua linha de produção, a sua fábrica fica mais eficiente, consequentemente, o seu sistema começa a trabalhar de forma... você começa a reduzir o tempo de produção dos seus produtos, né, porque vamos imaginar o seguinte, você estava produzindo 2.000 caixas e você já conseguiu, através do seu GM digital, conseguir um aumento para 2.200 caixas/hora. Então, já é uma... às vezes você consegue produzir no mesmo tempo uma quantidade maior, né? Então, tudo isso resulta aí numa melhoria para a empresa. E alguns cases, eu vou falar também alguns cases interessantes, né? Vou falar alguns cases e depois eu vou mostrar algumas demonstrações para vocês. Essa empresa alemã, ela é uma empresa que faz a distribuição de água na Alemanha, e ela, com base no GM digital, ela conseguiu ter uma redução de 15% no gasto de energia elétrica que ela tinha. Então, ela tinha várias bombas de água distribuídas numa cidade, né? E aí, ela fez o GM digital de tudo aquilo. E aí, ela verificou que, por exemplo, se ela mudasse algumas de lugar e se ela remanejasse onde as bombas ficavam, ela conseguia, por exemplo, deixar algumas inativas. Então, isso daí foi o que fez com que ela tivesse esses 15% de redução nos custos de energia. E pode parecer pouco, né? Porque a gente fala 15%, a gente imagina aí 15% de 100 reais é 15 reais. Mas se a gente parar para pensar em 1 milhão de reais aí, que eu acho que um custo, né, com uma empresa dessa de distribuição de água,
deve ser um custo absurdo, né? Deve ser coisa de milhares de reais, né? Então, aí você imagina, né? O que não seria 15% para eles, né? E um dos cases que a gente tem também, que eu vou mostrar para vocês, é o da Ex-Tecnologia, né? Que a gente trabalha no desenvolvimento de gêmeos digitais para soluções de ensino. Para que fazer isso, né? Qual que é a lógica? Para que os alunos que se formem, que trabalhem com essas aplicações, aí, com esses kits que a gente desenvolve, já sejam capazes de ir para a indústria, para as indústrias mais automatizadas e saibam como lidar com essas tecnologias, né? Saibam lidar com gêmeo digital, IoT, nuvem e por aí vai, realidade aumentada, né? E tudo mais. Então, isso é o mais interessante de tudo isso, né? A gente levar isso para dentro das escolas. A minha apresentação do slide era até aqui. Agora eu vou mostrar alguns exemplos para vocês de o que seria o gêmeo digital, né? Primeiro eu vou mostrar o exemplo que eu mostrei aqui, quer ver? Opa, deixa eu só mostrar aqui para vocês. Vou mostrar esse exemplo aqui para vocês entenderem um pouquinho melhor. Espera só um pouquinho aí, que o processo aqui está meio lento, pessoal. Então, pessoal, esse daqui, ó, seria o gêmeo digital da nossa planta de indústria 4.0. Como eu disse, né, esse processo você faz a seleção de uma peça, você escolhe a cor e o desenho dela, e ele vai passar por um processo, um manipulador pneumático vai pegar uma peça, vai colocar na esteira e um braço robótico vai fazer a gravação do desenho que você selecionar aqui. Não vai dar para eu conectar o meu processo aqui com o real, mas eu vou mostrar um outro processo que eu vou conseguir fazer isso. Então, eu vou dar um play aqui, ó. Aqui a gente tem um painel de controle, né? Que a gente faz o controle do sistema real. E eu também consigo fazer a simulação desse processo. Nesse caso, a gente vai fazer só a simulação, né? Então, olha lá. Eu vou alterar essa chave aqui para a simulação do processo. Aí eu posso selecionar a peça da cor que eu quiser e também com o desenho que eu quiser. Se a gente observar aqui, ó, a gente tem um desenho ali, ó, que é o desenho que o robô vai fazer. Nesse caso, a gente só tem a segunda parte do processo, que é onde ele já está com o desenho feito e ele só faz a separação. A gente não colocou a segunda parte do processo aqui, a primeira parte, desculpa, porque a gente alterou o robô. A gente utilizava um robô educacional, né? E agora a gente está utilizando um robô colaborativo, que é um robô que é para usar na indústria mesmo. Então, ele é bem mais legal de você trabalhar. Se eu iniciar o processo aqui, como eu falei, né? Ele vai separar conforme o desenho. Nesse caso, é uma estrela, ele vai separar na terceira esteira, na terceira rampa. Se ele tiver um quadrado na segunda rampa e se ele tiver um triângulo na primeira rampa. E aí, ó, o mais interessante é que aqui embaixo eu já tenho todo esse processo também simulado aqui, né? Aqui eu tenho o meu CLP, né? As placas de entrada e saída do meu CLP. Aí eu coloquei essas botoeiras aqui do meu painel, todas na entrada aqui. Então, vou lá, faço acionamento aqui. E quando eu iniciar a minha simulação, ele já manda os comandos aqui para a entrada. Aí, aqui eu também já tenho uma programação em ladder. E essa minha programação em ladder, ela já interpreta tudo isso que tá, todos esses acionamentos aqui e já manda a saída acionar. E essas saídas, né, estão ligadas nessas minhas válvulas direcionais aqui, ó. Então, vou mandar aqui agora o amarelo com o quadrado. Se a gente observar aqui, ó, embaixo, olha lá, ó, avançou o meu pistão, né? Aí ele vai, na hora que ele passar no sensorzinho aqui, olha lá, ó, ele recuou. Então, esse daí seria um exemplo do que seria o gêmeo digital. Eu vou pegar e vou mostrar mais um aqui, aí a gente já abre para pergunta.
Esse processo ele é bem legal, ele é bem interessante, pelo seguinte, esse processo ele foi desenvolvido para trabalhar em conjunto com um outro kit da Erixto, que é um kit de simulador de defeitos. Esse kit de simulador de defeitos, ele tem vários equipamentos acoplados a ele. Ele tem CLP, ele tem relé programável, ele tem motores, ele tem inversores de frequência. E aí, o que acontece? Eu tenho essa minha simulação aqui e eu conecto o meu simulador com essa simulação. E nessa simulação, nesse equipamento, eu consigo simular alguns tipos de defeitos. Então, por exemplo, eu consigo simular uma falha no meu inversor de frequência, uma falha no meu motor, uma falha no CLP. Então, eu tenho vários tipos de falhas que eu consigo representar. E à medida que as falhas são acionadas nesse kit, essa simulação ela se comporta como se estivesse acontecendo defeito nesse processo. Uma coisa que é interessante também dessa simulação, né, é que ela só serve como interface. Aqui a gente tem um painel de controle e a gente tem a nossa planta. Mas quem está fazendo o controle é um CLP que está lá na empresa. Eu fiz uma conexão aqui com ele, né? A conexão aqui é um CLP da Schneider. Aí eu fiz toda a configuração aqui, né? Das variáveis, dos sensores. E tudo o que acontece aqui no meu processo, ele envia os dados para o CLP fala para ele, ó, liga a bomba, desliga a bomba, abre a eletroválvula, desliga a eletroválvula. Então, tudo isso é comandado, quem faz a interpretação desses dados é todo o CLP. Então, vou dar um play aqui na minha simulação. Quando eu clicar aqui nesse botão, ó, ativar controle, ele vai começar a encher esse meu primeiro tanque. E como que funciona? Não sei se vocês separaram, deixa eu só pausar aqui e começar de novo. Aqui eu tenho três sensores aqui, ó, do tipo boia. Eu tenho um sensor de 5%, tenho um de 10% e um de 95%. Além disso, eu tenho uma eletroválvula aqui, ó. Quando eu clicar em ativar controle, ele vai abrir essa minha eletroválvula e vai começar a encher esse tanque. Quando ele chegar aqui em 95%, ele vai desligar a eletroválvula, né, para parar de encher o meu tanque. Aí, tudo bem, chegou aqui, o meu tanque 2 vai começar a consumir a água que está no tanque 1. Depois que ele começar a consumir e chegar aqui em 5%, se o meu controle aqui estiver ativado, ele vai estar com essa luzinha acesa, ele vai encher novamente o meu tanque. Caso contrário, ele vai parar de alimentar o meu segundo tanque. Já no caso do meu segundo tanque, eu tenho quatro sensores do tipo boia. Então, eu tenho um de 5, um de 10, um de 90 e um de 95%. E também tenho um sensor ultrassônico aqui em cima. Vale lembrar que a programação que a gente quer fazer é a mais variada possível. Nesse caso, a gente fez o seguinte. Esse meu segundo tanque vai encher aqui até 95%. Chegou em 95%, ele desliga a bomba. Chegou em 90%, ele liga novamente. Então, ele fica 90, 95, 90, 95. Uma coisa que é interessante também é que a gente pode pensar, né? Ah, esse processo deve ser linear. Não, ele não é linear. Ele tem uma vazão constante aqui, ó. Então, ele não é um tanque que você tem uma reta que modela o comportamento dele. Ele tem uma... É como se fosse uma exponencial, né? Uma exponencial. Ele começa enchendo muito fácil, mas depois ele dificulta e fica mais difícil. Então, a gente tem que aumentar ainda mais a potência da bomba. Como é um controle digital, né? Eu mando ligar ou desligar o meu motor. Então, ele não tem muito isso para dificultar, né? Mas vale a pena comentar isso. Então, vou dar um play aqui. Vou ativar o controle. Eu vou ativar aqui, ó. Já vou desativar aqui. Que aí, quando ele começar a encher o meu segundo tanque e ele bater aqui no 5%, vocês vão ver que ele vai parar de encher o meu segundo tanque. Então, ó. Está consumindo água do primeiro tanque. Quando ele chegar em 5% aqui, ele vai desligar o controle desse meu tanque. Olha lá, ó, chegou em 25%, parou de encher. Agora, se eu ligar aqui de novo, aí ele começa a encher novamente aqui o meu segundo tanque. Eu vi aqui que a Luana perguntou se tiver algum erro na programação, tem um reset. A vantagem do simulador, né, é que, por exemplo, a gente está utilizando um equipamento real, né, o CLP. Então, a programação que eu vou fazer no meu CLP, ela vai ser a mesma programação que eu vou utilizar num componente, numa planta real, né.
Então, eu posso fazer toda a minha programação certinha, eu posso, posso cometer vários erros na programação. E aí, quando eu acertar a programação e ela estiver totalmente correta, eu posso passar ela para o meu... Eu posso colocar o meu processo real mesmo para validar, né? Para ver ele funcionando. Aí eu já tenho muito mais certeza de que ele vai estar funcionando corretamente. É, deixa eu ver aqui. Opa, Wilton, obrigado. Espero que tenha ajudado vocês aí. Deixa eu ver se tem mais perguntas. Pessoal, podem ir mandando as perguntas. É, a Luana fez uma pergunta que eu não entendi. Essas portas é on? É, pessoal, era... Ah, deixa eu mostrar mais um exemplo aqui para vocês. Ainda falta 10 minutinhos. Esse exemplo é bem legal. Ah, eu tinha comentado com vocês do robô que a gente alterou, né? Que a gente colocou um robô da ABB. É, vou mostrar ele aqui. Esse robô é o Yumi Single Arm, mais conhecido como Sayumi, carinhosamente apelidado pela gente. É, aqui é uma demonstração no Automation, né? De como seria a movimentação dos eixos desse robô. Esse robô ele tem 7 eixos. A gente até fica meio perdido, né? Como que ele movimenta em 7 eixos. É, aqui eu fiz uma demonstração um pouco diferente, né? A ideia aqui era mostrar as articulações dele. Se a gente observar aqui, eu estou utilizando atuadores hidráulicos, mas, na verdade, ele utiliza servoacionamentos, né? Para fazer a movimentação desses eixos. Então, isso daí está um pouco equivocado aqui. Mas, como eu falei, né? A intenção minha, na verdade, era mostrar a questão das articulações. Então, vou dar um play aqui e vou mostrar mais ou menos para vocês como ele funciona. É, olha lá, se eu clicar aqui, ó, ele vai girar. Então, ele tem 7 eixos. Olha lá, ó, 1, 2, 3, 4, não, 3, né? 4, que ele roda o punho, 5, deixa eu só voltar aqui um pouquinho. Aí aqui ele vai rodar a ferramenta, né? Ele tem uma ferramenta na ponta. Essa ferramenta é como se fosse uma mãozinha, né? Que ela não está representada aqui, mas ela tem como se tivesse três. Ela tem três ferramentas. Ela tem uma garra que abre e fecha para pegar peças, né? Ele tem um sugador. Então aqui, ó, ele está com a mão assim. Aí ele tem uma garra aqui, um sugador aqui embaixo e tem uma câmera aqui atrás. Aí ele pode, por exemplo, chegar, olhar com a câmera, fazer a identificação daquele objeto e pegar, ou com o sugador, ou com a garra. Então, aqui é onde fica a ferramenta. E aí, ele tem o último eixo, que é esse eixo aqui. Uma outra aplicação legal, vou aproveitar aqui, que ainda tem alguns minutinhos. Quer ver? Deixa eu achar aqui. Essa aplicação que eu vou mostrar para vocês é uma ferramenta, é uma aplicação que a Bosch desenvolveu. É uma ferramenta, é uma escavadeira da Bosch, que aqui utiliza vários cilindros e componentes da Bosch, né, para fazer a movimentação dessa escavadeira aqui, né? Então, se a gente observar aqui embaixo, ó, a gente tem todo o diagrama de força desse componente. Então, a gente tem toda a física aplicada nesse processo. Então, por exemplo, aqui a gente tem os pistões, né, que eles estão representados aqui por essas linhazinhas. E aí, vamos imaginar o seguinte: eu quero fazer um teste para ver se essa minha escavadeira ela suporta 100 newtons, 1.000 newtons, né, na pá. Posso inserir uma força aqui para verificar se a minha máquina vai conseguir suportar esse peso, né? Então, isso daí é bem legal. Deixa eu só fazer um negocinho aqui rapidinho, pessoal. Aqui a gente tem alguns joysticks. Então a gente pode fazer pode utilizar todas essas ferramentas de interação. E aí, ó, através desse joystick, eu posso fazer a movimentação da minha escavadeira. Quatro.
tá um pouquinho lento aqui. Então, eu posso movimentar desse lado. Aqui ele vai movimentar a pá e também seria o cotovelo ali da escavadeira. Então, tudo isso daí a gente consegue fazer aqui no software. E o mais legal disso tudo, né, é que a questão da interdisciplinaridade do software, né? Então, a gente trabalha várias áreas dentro de um mesmo software. Então, vamos imaginar o seguinte. Eu fiz ali a parte de... Eu trabalhei a parte de comandos elétricos, a parte de... Como chama? Opa. Trabalhei a parte de comandos elétricos, trabalhei a parte de pneumática, hidráulica, eletrotécnica, aí eu posso trabalhar a parte do 3D, essa parte do diagrama de forças, né, que chama links mecânicos. Então, você pode trabalhar diversas áreas com o mesmo software. E o mais interessante desse software é que, por exemplo, agora que a gente está todo mundo estudando à distância, né, ele é um software que tem um licenciamento WAN. Esse licenciamento permite que você utilize ele de casa. Então, é o que eu estou fazendo agora. A gente tem o servidor de licenças lá do Automation Studio, lá na Exto, e eu estou utilizando a licença daqui da minha casa. Então, eu não preciso estar com um computador na mesma máquina, não preciso ir na escola para ter acesso a esse software, né? Eu posso estar da minha casa, configuro lá para os alunos, e os alunos podem acessar esse software da própria casa, né? Então, isso é muito legal, porque as aulas não ficam limitadas só a ter aqui na escola, né? Os alunos podem utilizar de casa. Então, isso é muito legal. Pessoal, é isso. Queria saber se vocês têm dúvidas. Eu fui respondendo algumas aqui durante a apresentação, mas eu queria saber se tem mais alguma, né, para que eu possa tirar essas dúvidas de vocês. Muito obrigada, Vitor. Pelo que eu estou vendo aqui, as perguntas já foram respondidas. Opa, pode fazer. Eu tenho uma pergunta sobre esse software. Ele está para estudante. Ele está liberado ou tem que ter uma licença? Então, esse software ele é um software desenvolvido por uma empresa canadense, a Famic Technologies, e aí a gente precisa conversar com a Famic para ver se eles liberam, né? Nesse momento, eles estão liberando para professores, para alguns professores, né, que demonstraram interesse pelo software, para que eles possam continuar as aulas que foram interrompidas por conta do isolamento social. Então, eles estão emprestando para algumas escolas. Então, por exemplo, as escolas podem entrar em contato com a gente verifica a possibilidade com a Famic de disponibilizar as licenças para as escolas, entendeu? Ah, legal, então, tá certo. Uhum. Aqui tem algumas parabenizações. Obrigado, Luana. Ela fez algumas perguntas, eu vi aqui, eu fui respondendo, as perguntas dela eu fui respondendo. Pessoal, muito obrigado por todos aí que participaram, né? Espero que eu tenha ajudado aí vocês a conhecerem um pouquinho, né, o que é o GM Digital. Espero que muitos aí de vocês possam trabalhar com isso e é isso. Espero que isso possa ajudar vocês em algum momento aí da carreira de vocês. Muito obrigada, Guilherme. Certo? Foi uma palestra muito boa. Você ia continuar. Obrigado. Pessoal, é isso então que eu tinha para mostrar para vocês. Você tem mais alguma coisa para falar, Natália? Ah, teve mais uma pergunta aqui, rapidinho. Boa noite, pois. Olha, tem muita coisa que a gente pode... Eu acho que o mais interessante agora é a gente começar... Quem quer conhecer um pouco mais sobre GM Digital, sobre a Indústria 4.0, né? É começar a estudar sobre os pilares da Indústria 4.0, que foi aqueles que eu comentei, né? Tem a parte de robótica, tem a parte de GM Digital. E eu acho que a melhor forma de você se preparar para o estudo é ter uma visão bem geral, né? Conhecer um pouco de cada coisa das tecnologias habilitadoras da Indústria 4.0. Porque eu acho que o que faz mais diferença no mercado é o profissional completo, né? O que conhece de tudo. Então, eu acho que o interessante é que as pessoas
conheçam um pouquinho de tudo da Indústria 4.0. Então, eu acho que é legal a gente pegar, estudar um pouco de GM digital, cibersegurança e por aí vai. Obrigada, Norma, pela pergunta. Bom, agradecer, Guilherme, por você se dispor a apresentar para a gente essa palestra muito legal. Eu sou da engenharia mecânica. Ah, legal. E estou no segundo período ainda. Muito boa essa palestra. A indústria 4.0 está muito relacionada à engenharia, né? Sim. E a gente que é da mecânica, a Joelma também é aluna, ela é minha colega de sala. E é muito importante essa indústria 4.0 e a gente que está se formando agora, se formando não, né? Entrando agora na faculdade, ter interação com essa parte de indústria 4.0, né? Com certeza. Obrigada pela palestra. Pessoal, caso vocês queiram conhecer um pouquinho mais sobre a indústria 4.0, não sei se todos viram aqui no chat, mas o pessoal da Exo está interagindo aqui. Aí eles pediram para... A gente convida, na verdade, vocês, né? A acessarem as nossas redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube, LinkedIn. A gente está sempre compartilhando um pouquinho do que a gente está trabalhando voltado à indústria 4.0, né? E a gente tem várias coisas bem interessantes lá. A gente lançou um curso... Tem duas coisas legais, né? A gente lançou um curso em realidade aumentada e esse curso todos vocês podem fazer. Ele envolve um pouco a parte de comandos elétricos e tudo mais. E você faz tudo isso em realidade aumentada. Então, vocês podem experimentar aí um pouquinho da realidade aumentada. Outra coisa legal... agora, eu acho que já acabou, na verdade, o desafio do robô, né? Mas a gente lançou um desafio do robô Yumi. Era um desafio onde você tinha que trabalhar num software chamado Robot Studio e você desenvolvia uma coreografia para o robô. Aí quem lançasse a melhor coreografia para o robô ia ganhar um curso do robô. Mas se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais sobre o que a gente está desenvolvendo lá, acessem no YouTube, no Instagram, que vocês não vão se arrepender. A gente tem bastante conteúdo legal lá. Bom, obrigada. O Guilherme, né? Ainda estão chegando aqui parabenizações pela palestra. Foi muito esclarecedora, enriquecedora. Espero a gente ter mais oportunidades, tanto como IF Pojuca e como alunos, para a gente entrar nesse mundo indústria 4.0 de engenho digital. Muito obrigada, boa noite. Boa noite para vocês. Tenha um bom final de semana aí. Abraço. Obrigada, tchau, tchau. Tchau.